Olá, pessoal! Vocês já conhecem o coral da Fábrica de Cultura do Jardim São Luís? Olá pessoal, eu sou Priscila Cevada, eu sou educadora de canto coral na Fábrica de Cultura do Jardim São Luís. Estou aqui para convidar vocês para participarem do ateliê nesse semestre. No ateliê Canto Coral Musical, nós vamos trabalhar com a ideia de contar histórias. Canto Coral Musical acontece de quartas e sextas, das 14 às 16h45. Nós vamos experimentar, além da nossa voz, contar histórias. Nós vamos contar histórias a partir da nossa voz. Vamos montar.